inveja mata. Tome cuidado pra não se condominar. Cuide da sua vida, que da minha eu sei cuidar. Senão você se afoga mesmo sabendo nadar. A inveja mata. Tome cuidado pra não se contaminar. Cuide da sua vida, que da minha eu sei cuidar. Senão você se afoga mesmo sabendo nadar. A inveja mata.